É, na verdade, cara, o, o Degas, assim para mim foi uma, uma das tentativas, né? Eu já vinha estudando para concurso há muito tempo e pesquisei um pouco sobre o assunto na época o Degas ainda era muito pouco conhecido, né? É um órgão novo, tem menos de 30 anos. É relativamente novo. É né? comparado aí às nossas polícias que são centenárias e, enfim. E na época que eu já, já vinha de uma batida de concursos mas já muito novo, já fazia concurso já desde os 18 anos, já tentando, batendo na trave, e aí surgiu a oportunidade do degás eu lembro que na época a minha esposa estava grávida, eu falei para ela assim, olha, eu vou tentar, eu vou tentar, não sei o que eu vou encontrar, mas eu vou tentar, eu acho que essa é a oportunidade que a gente tem. E fiz a prova, fui para a Volta Redonda na época fazer a prova, e entrei, sendo que, na verdade, eu entrei três anos depois. Se eu tivesse entrado nas primeiras turmas do concurso, eu teria entrado com 20 anos. Porra, muito, muito novo. Mano. Verdade, verdade. E eu vi, assim, eu conheci pessoas que entraram muito novos também entraram mais novos do que eu até. Alguns colegas já, já passaram para outros concursos, outros permanecem no Degazer. E foi um desafio, cara, foi um desafio. Eu acho que. Quando eu entrei com 23 anos e me deparei com o que era o Degaz, e a gente vai falar um pouco sobre isso, que muita gente não sabe como é lá dentro, eu, a única coisa que eu tinha na minha cabeça era: beleza, é isso aqui, só que eu não vou voltar. Eu cheguei aqui agora e eu não vou dar minha volta. Eu vou ficar, eu vou aprender o serviço, eu vou permanecer. E aí foi, eu, é, não tive muita dificuldade para para me adaptar porque tive ótimos colegas ali para para me receber e me passar o serviço, me ensinar, e sou muito grato por isso. A primeira unidade que eu trabalhei foi uma em Belfor Roxo. Teve gente que desistiu da tua turma? teve, teve. Eu tive o caso de dois colegas que eles foram para uma unidade e era uma unidade de semi-liberdade, que é relativamente uma unidade mais tranquila. Mas naquela época a gente estava vivendo é, uma superlotação dentro do, de, do departamento e a unidade deles, mesmo sendo uma unidade de semi-liberdade ali, que deveria ter entre 30 e 40 internos, ela estava com 96 na época, se eu não me engano, mas com dois agentes. Com triplo, aproximadamente. É. E... e aí... Esses, é, tendo esses dois agentes acho que teve uma rebelião lá nessa unidade esses colegas estavam no meio dessa rebelião e colocaram faca no pescoço fizeram de refém e os colegas pouco tempo depois pediram exoneração é né, complicado porque também o cara passou por uma coisa bem traumática é, foi, um trauma, foi, é. foi traumático a gente até quem estava mais próximo tentou falar mas essas horas só quem passa sabe só quem vive ali aquele momento de rebelião, aquela tensão, sabe o que é. E, e, e eu acho que o Degasiano é, vive muito, convive muito com isso né, durante a sua carreira. Isso tende a acontecer.